começando mais um programa Freak Alive, o programa da revista Freak, onde a gente escolhe um assunto aqui de rock para debater, né? Com o GG em Caxias do Sul, o Gema em São Paulo e eu que sou o Eduardo aqui em Madrid. E aí, galera, beleza? Tudo bem, gurizada? Beleza. O que vamos falar hoje? Vamos fazer um pior e melhor do Metallica, né? Falar um pouco sobre a discografia da banda e analisar um pouco qual é o melhor, qual é o pior álbum deles, na nossa opinião, né? Óbvio. Boa, né, cara? Sempre polêmico, né? O Metallica, álbuns a galera curte, outros nem tanto, né? Tem bastante assunto legal pra nós falar hoje, hein? É, até porque o Metallica deu uma variada ali, né, cara, de estilos, assim, né, com os discos mais pesados ali no começo, uma época mais hard rock também, né, que não agradou muito, né, que não agradou muita gente, né, velho, e agora voltando aí, mais ou menos, com esses últimos discos, com a formação nova e tal. Cara, eu confesso pra vocês que eu gosto mais da velharia, né, cara. Era foda aquela banda ali no início. Não que não seja boa hoje em dia. É boa, continua sendo muito boa. Mas é a fase mais antiga que eu curtia mais, né? Eles apareceram foda, né, cara? Assim, na época, eu acho que comecei... O primeiro que eu vi foi o Ride the Lightning, na verdade. Acho que antes do primeiro. Foi foda, né, cara? Porque era diferente de tudo que a gente tinha escutado, assim. Além do peso que tinha, uns puta som e pesado. Nossa. Mas também tinha uns meio balada, os caras estão muito inspirados, né, cara, no Ride the Lightning. Eu lembro até hoje o dia que eu escutei o Ride the Lightning, sabia, cara? Foi em 83, 84, e, cara, era diferente de tudo que a gente ouvia, né? Eu lembro quando eu ouvi a primeira música, que era o Fight Fire With Fire, que é a primeira música do álbum, cara, puta porrada, ela começa lentinha e vem uma porrada e fala, caralho, o que é isso? Aí você fica viciado em Metallica, né, cara? Porque é puta de um álbum, For Whom the Bell Tolls, Creeping Death... É, puta, só tem musicão, Fight Fire With Fire, Fade to Black, só tem... São álbuns que tu escuta da primeira à última, sem pular. Ride the Light, é foda, meu. E aí vem Master of Puppets, que é outro puta álbum também, né, cara? E que aí você fala, meu, puta, que banda, cara. É, o Master, eles chegaram num nível... Ali eles vieram num crescente, né? E ali, não sei o que viria depois, né? Mas teve... Um puta de um abacaxi que foi o acidente do Cliff Burton que perdeu uma peça fundamental ali, né, cara? Eu acho que perdeu a peça fundamental, cara, mas eu acho que os caras não deixaram essa bola cair assim, porque eu acho o Justice for All um puta álbum legal. Sim, e eu acho o Black Album. Isso é legal que tu falou, porque os caras voltaram com o Justice for All e eu acho um dos melhores discos do Metallica, cara. Exatamente. E cara, tem uns puta som nesse disco, né? É um descasso, cara. O Just For All é um discão, né? Apesar de ter o lance ali da gravação, que os caras resolveram sabotar o baixo, né, velho? Sabotar o Jason Nielsen. É uma coisa que não dá pra entender, mas de qualquer forma ficou bom pra caralho o disco, né? E, cara, e depois lançaram o Black Album, que foi, queira ou não, lançou coisa Metallica mainstream, cara. E vai falar que é ruim o álbum? Eu acho que tem umas puta música... São hit até hoje, cara. Você hoje vai num show ou... Qualquer pessoa conhece esse álbum, né, cara? Qualquer pessoa que mesmo não curtindo rock ou heavy metal, assim, sabe desse álbum, das músicas que tem nesse álbum, né? Pra te ver o poder desse álbum que teve, né, cara? Fizeram sons mais tranquilos, assim, mais radiofônicos, né? Até a música que estourou mesmo, eu... Puta, acho a pior, já que a gente tá falando de melhor e pior aí. Eu também acho, chegando também. Eu acho a pior música do Metallica, cara, Nothing Else Matters lá. Ah, não, concordo. É, eu não acho a pior música do Metallica, mas eu acho que não é tudo isso, assim. Eu acho meio chato. Se toca no show, eu falo, puta saco essa música, tá ligado? Você vai dar no show e fala, puta saco essa música, mas... Cara, eu acho ela chata também, tanto que se rodar nos meus bagulho aqui que eu escuto o som, eu pulo. Eu pulo. Mas como também. Baixa o Scorpions do Metallica, né, cara? Vamos falar lentinho agora. Mas tem uns puta som nesse disco e eles atingiram um nível, cara, que não... Tanto que eles vieram aí pra São Paulo em 89, tocaram no ginásio do Ibirapuera. Três anos depois, quando voltaram na turnê do Black Album, os caras fizeram duas noites em estádio, né? Só pra lembrar, o Gaúcho, que a gente tem um Freak Songs com Metallica do Black Album, Wherever I May Wrong, com a participação do Rodrigo Flauzino, que ficou do caralho. Quem quiser escutar no canal aí, escuta aí, que ficou muito bom. Vamos ver lá, que ficou bacana. E foi legal de tocar também, né? Eu nunca tinha tocado esse som, né? Foi legal pra caramba de tocar, né? Puta som.
Bom, e os caras ficaram milionários, né? Aí abriu milionários, cara. Aí os caras ficaram milionários, né? Aí desencanaram, né, cara? Aí falaram, vamos fazer experiência aqui, né? Mandaram um load, né? Uma sequência, né? Polêmico. Aí a gente chega numa parte interessante, né, cara? Porque, assim, esses discos aí, os caras não curtem, né, meu? Acham que foi meio um erro, assim. E eu achei, cara, um descasso quando chegou, cara. O load eu achei um discão, velho. Ô, Gaúcho, mas os caras falam que acham um erro, mas você vai no show do Metallica, os caras tocam Fuel. Os caras tocam And the Memory Remains, eles tocam. Cara, e eu acho que Antwoord Sleeps é uma música legal. Eu acho um puta som também. E eu acho o Hero of the Day um puta som, cara. É, tu falou tudo já, mas esses caras acham ruim, mas tocam no show, né, cara? Eu não curtia tanto, mas eu hoje em dia eu acho legal, cara. Eu curti desde que chegou, assim, velho. Chegou, eu achei demais. Quando lançou o Reload, achei legal também. Acho o Load melhor, mas achei o Reload legal Load também, é cara. Load é melhor mesmo. Eu que não gosto, sabe o que eu não gosto? Eu acho que, sério, eu não gosto desse negócio de Unforgiven 2, Unforgiven 3. É. Isso é chato, mesmo. Cara. A música Unforgiven 1 já é chata pra caralho. É, mas é a melhor delas ali, eu acho. É a melhor delas. Ficou demais também. Ficou demais, cara. Ficou demais. É 2, 3, não dá, cara. Não dá. É um pouco, E aí a gente vem com o Senanger depois, né? Então, ali teve outro problema, né, cara? Ali saiu o Jason Newsted, né? E os caras ficaram perdidos de vez, né? Perdidos de vez. Aí perderam de vez, porque aí os caras foram gravar um disco que eu acho que eles não deviam nem ter gravado, sem baixista, né? No meio de uma confusão gigante. Bobby Rock no baixo, né? No meio de uma tempestade ali, um furacão. No meio de um furacão total, porque os caras fizeram até aquele documentário lá, o Some Kind of Monster. Os caras estavam completamente atravessados, cara. O Hetfield com problema com bebida, né? O baixista. Os caras com psicólogo, psiquiatra no meio das gravações, cara. O psicólogo, psiquiatra tá achando que era parte da banda já, né? Os caras... Dando palpite no som, é. O Lars entrando em neura com o pai. Assim. Cara, os caras estavam com o Mustaine. Até o Mustaine aparece no bagulho chorando no meio da gravação. Aparece o Mustaine. Trouxeram uns tênis pra bater boca lá e lembrar o passado, cara. Lavar roupa suja. E botaram o Bobby Rock, cara, no baixo, cara. Quer dizer, velho, os caras estão completamente perdidos ali, cara. E lançaram um disco. E assim, é Metallica, né? Não é ruim. E ainda fizeram uma outra mancada, na minha opinião. Tiraram o solo do Kirk Hammett, cara. Ô, Gaúcho. Eu não sei se você acha, e vocês, GG, não acham que eu penso. Eu acho que aquela tentativa foi uma tentativa do Metallica de chegar perto do New Metal que tava chegando. Tipo, o Korn tava estourando com esse New Metal, assim. E eles tentaram fazer um New Metal ali naquele álbum ali. Que tem uma hora que fica chato. E aquele, meu, aquele som de lata na bateria ali, da caixa. Porque a bateria não tem um som ruim, a caixa é o problema. Mas, cara, aquilo é proposital. E é Bob Rock, porra. Exatamente, a gravação não ficou boa ainda com o Bob Rock, né? Faz sentido, Gêmeo, essa tua colocação aí. Mas o lance deles tirarem o solo, cara, também ficou ruim, cara. Não ficou legal. Se ficasse legal, mas não ficou. Pô, tem um monte de coisa legal que o Kirk Hammett faz, né, cara? Deixa a música legal pra caralho, nos puta solo. E os caras. E o que fala sobre isso no documentário? O que fala sobre isso, né? Fala, ah, não tem problema, né? Mas não esquece que o Kirk é um empregado, né, cara? Aquele disco ali foi, cara. O álbum não é legal, vamos falar a verdade. Mas não é, mas dá pra ouvir, assim, Metallica. Dá pra ouvir. Mas foi um erro. Esse eu acho que foi um erro. Esse realmente acho que foi um erro pelo momento. Acho que o momento foi um errado pra gravar um disco. Os caras tinham que dar um tempo pra eles ali, sem baixista. Teve um fio de acabar ali, né, cara? Teve um fio de acabar. E no meio dessa gravação os caras acham o Trujillo, né, cara? No meio da gravação eles fazem o teste do Trujillo, né? Pra entrar no baixo. Eles mostram ali já a busca pelos baixistas, né? Os testes dos caras. Mas já era meio carta marcada, eu acho. Apesar de ter sido o melhor mesmo que apareceu ali, né? Provavelmente é carta marcada mesmo. Pelo histórico da banda, né, cara? Sempre tem já tem outro já contratado aí.
É, o Ozzy que sugeriu e o cara era bom, e os outros eram meio fraco, né? Também comparado perto dele, com ele, assim. Comparado até quem era bom não tinha a ver com Metallica, assim. Então, é, exatamente. O cara do Marilyn Manson, cara, não tem nada a ver, cara. Do Primus também tinha um cara, né? O do Primus, sim, que é bom, é esse que eu tô me referindo, porque o cara é bom pra cacete, bom, mas não tem nada a ver com Metallica. O cara que era do The Cult também tem, o cara do The Cult fez também. Esse é uma pedida, cara. Esse aí eu já acho que seria uma pedida, porque ele é bom pra cacete, esse cara. É, mas o Trujillo tem mais a cara do Metallica, eu acho, cara. Tem, Trujillo é melhor, mas ele é bom. Eu assisti esse cara tocando aí com o... Com o The Cult eu assisti e assisti com o Ace Frehley, na época que ele tá tocando no Ace Frehley, cara. Ele toca pra caramba, cara. Toca muito, seria o segundo ali. Mas o Trujillo é o melhor. Chega com tudo, né? Chegou, encaixou, né, cara? É. Ele começou com Infectious Groove, não foi ele, cara? É, ele era do Suicidal e fizeram Infectious Groove justamente pra ele usar, porque o Suicidal era mais heavy metal, pra usar os slap, pra usar o groove dele, né, cara? É. Ali os caras fizeram um monte de som, assim, outra história. Eu acho do caralho Infectious Groove, cara. E acho ele mais legal tocando som tipo Infectious Groove do que com Metallica, assim. Enfim, mas fizeram... É, os discos não são ruins, né, cara? Com ele aí, que vem depois o Death Magnetic, né? Que o disco melhorou, o disco não é ruim. E tem um puta som que os caras lançaram um clipe lá e tal. The Day That Never Comes, é legal. É, essa música é boa. É um puta som legal, cara. O clipe é legal, o som é legal. É um bom disco. E depois esse último, né? Ah, esse Hardwired to Self-Destruction eu tô ouvindo bastante. Eu acho que é um dos melhores do Metallica, cara. Confesso que eu não escutei muito, cara. Vou dar uma escutada mais a fundo. Ó, cara, tem Month to Flame, que é demais, cara. Tem Spirit of the Bond, que é demais. Tem Now We're Dead, é demais. Confusion, é demais. O entendeu, cara? Próprio Hardwire, né? Hardwire to Self-Destruction é muito legal. É um puta de um álbum, cara. É um puta de um álbum. E os caras entraram só os dois, né, cara? Os caras mandaram de novo o Kirk Hammett, ó, velho. Tu dá um tempo aí. Entraram só os dois, cara. Na hora do solo a gente chama. Ao menos teve solo, né? É isso aí que aconteceu, cara. Você dá pra ver no documentário, né? Que tem um documentário também, né? É, esse eu não vi. Tem, cara, 2 horas e 20 de documentário. Faixa a faixa, cara, faixa a faixa. O que eu queria perceber no documentário é o seguinte: tem os dois, eles chegam com as músicas mais ou menos com o James tem mais ou menos a música na cabeça, o Lars fica colocando a bateria, depois chega o Trujillo e depois, no último, vem o Hammert, cara. Só pra botar um solinho. Pra botar um solinho, fazer umas bases. Umas bases complementares, assim, mas, cara, é isso aí, cara. É assim mesmo, cara. É, legal que ele não esquenta. Ele vai e pega, fica logo cheio da grana e diz, ah, meu, tudo certo. Me chama quando vocês precisarem de mim, que eu tô ali. Que trabalho bom, né, cara? Esquenta, né? É, trabalha uns minutinhos, umas horinhas ali, ganha $1 milhão. Por isso que dá certo, né, velho? É. E só pra não deixar passar, cara, que eu tenho um disco que eu acho um discaço também, que não é aí de inéditas deles, mas é o de cover lá, né, o Garage Inc, aquele que eu acho muito discaço, cara. Eu adoro esse disco, cara. Puta, já que a gente tá falando de coisa do Metallica, melhor e pior aí, eu adoro esse disco, eu acho um puta... É um discaço, Puta disco, cara. Com músicas ali que os caras fizeram ficar boa pra caramba, né, cara. Eles foram buscar a música do Diamond Head também, né, cara? Que era uma influência do Lars Ulrich no começo da carreira, né? E eu fui ouvir Diamond Head por causa do Lars Ulrich pra ouvir que ele ouvia, cara. É bem legal o Diamond Head, é bem legal, cara. É, mas eles têm dois, né? Eles têm o primeiro, que é mais cru lá, e tem o segundo, sim, que eu acho que é o que eu me refiro, que eu mais gosto. Sim, sim. Que tem os Motorhead, cara. Sim, sim. Tem dois ali, né? Os dois são bons, mas esse disco... Tem do Danzig, tem do... Também tem do Misfits, né? Misfits, é. Na verdade, tem. Misfits. Misfits, exato. Ah, isso mesmo. É, isso aí. Um puta disco, cara. Um Queen. Uns sonsaço, velho. Sonsaço. Mas legal, né, cara? Quer dizer, é difícil achar, assim, o que é ruim do Metallica. O que é ruim é bom, mas... Se menos tiver bom, que dizer, né? Aí, vamos tentar chegar num acordo aí do que é melhor e pior do Metallica aí.
Oh, cara, o que é o melhor de Metallica pra mim é Ride the Lightning e Hardwire e o Blackout. E o Master também é e foda, exato. Né, cara? É, o Master é foda. E o And Just For All é foda também. Ali fica difícil, porque muda um pouquinho a fase, né? E fica difícil de decidir o que é melhor, o que é pior, né? É. E o Black Album não dá pra falar nada, porque os caras estouraram, né, meu? Só tem cinzão ali, né? É. Não tem o que falar. Mas é bem isso aí, os três primeiros ali, mas o And Justice For Houses aí são os melhores, na minha opinião. É, eu até o Killer Now até não boto nesse pacote, assim, porque pra mim não é tão bom, assim, mas é bom, mas não é tão bom como os outros. Mas ali do Ride the Lightning até o Black Album é foda, cara. Exato, perfeito. E o pior eu acho que seria, cara, tem que ser o Saint Anger, né? O Saint Anger é o pior disco deles, né, cara? Concordo e assino embaixo. É, né? O pior. Depois o Death Magnetic ali também, eu acho que seria o próximo. E o Load and Reload, eu gosto dos dois. Eu não posso dizer que é o pior, que eu acho bom. Acho bom pra caramba. Mas o Saint Anger foi mais complicado ali. É, eu concordo. Isso é mais... Só pra pontuar aí que o show do Metallica é um puta show, sempre foi. E é impressionante como os caras tocam ao vivo, cara. Até quem fala mal do Lars Ulrich aí, eu acho que devia repensar, porque o Lars Ulrich leva a banda nas costas também, cara. Ele é um... Pro Metallica, ele faz o necessário, cara. Eu acho que o Metallica tá até aí hoje por causa dele, né, cara? Acho que ele... Quanto o cara lá? A barra toda aí. É isso aí, cara. É, Metallica é bom pra caramba. E a gente não falou dos shows, mas enfim, já vimos alguns, né? E sempre foi bom. Eu posso dizer que só o melhor show que eu vi do Metallica, que pra mim foi desse disco de cover, cara, que eu vi em Porto Alegre, dessa época aí, desse... 99? Deve ser, né? Foi no mesmo ano do Kiss, né? Mesmo ano do Kiss, aliás, bem pertinho, foi mesmo. É. Do Whisky in the Jar ali, né, que tinha esse... E foi o melhor show que eu vi do Metallica, cara. Os caras arregaçaram. Hipódromo do Cristal. Exatamente, tava lá. Mas assisti em outras, eu tô esperando pra ver aquele show em ginásio, assim, que eles têm no meio, e esse aí ainda quero ver, cara. Quem sabe uma hora aí. Ah, eu não curto muito, cara, esse esquema com orquestra ali, tá? Me esqueci, vou abrir esse parênteses rapidinho aqui, né? Banda tocando com orquestra ali, sei lá, eu não curto muito. É, isso aí é uma coisa que tem que ser bem feita pra caramba, porque, meu, fica uma mistureba do caramba, mas tem umas duas ou três músicas do Metallica que ficam legais, cara. Mas é que eu disse, é uma mistureba, né? É. Bem lembrado, cara. O primeiro lá eu achei até interessante, cara. Até tenho ele, escutei bastante, assim. Esse último, que é o 2, né? Eu nem saquei muito. nem posso falar que eu nem sei. É. Não sei muito, eu não me interessei, cara. Tem uns vídeos no YouTube, tem umas músicas que ficam legais. Eu não me interessei muito por ele ali. Ouvi uns vídeos também, mas deixei pra lá. Tá legal, fechando então, galera. Melhor e pior do Metallica aí. Fechando. Fechando. Assunto polêmico aí. Sempre bom. É, sempre bom falar de Metallica também. É isso aí. Então, valeu, galera. Acho que é isso. Se quiser deixar aí o seu melhor e pior do Metallica aí, escreve aí. E valeu. Agradecendo aí todo mundo que nos acompanha, que nos dá força, que assiste lá o Freak Songs também, o Freak Alive, nossas entrevistas, tem entrevista nova aí, entrevista com a Luana D'Ameto, da Cripta aí, que menina legal pra caramba aí, com puta sonzão, né, puta discão, e mais coisa pra por vir aí, né, Gigi? Tá vindo coisa boa pela frente, só ficar ligado aí na revista Freak, aí, todos os seus canais de comunicação aí. Legal, então, valeu, galera. Valeu. Valeu. Então valeu e em breve voltamos com mais um programa Freak Alive. Valeu, abraço.